começando mais um vídeo aqui na Opus TV. Quem que tava com saudade dos nossos vídeos e quem que não aguenta mais o coronavírus, faz barulho aqui no estúdio. Aê! Vou tirar minha máscara aqui agora, galera. Brincadeiras à parte, o assunto é sério. E eu venho trazer aqui nesse vídeo, galera, algumas formas de vocês aproveitarem da melhor forma possível as nossas máscaras, né? A gente sabe que o coronavírus, ele se propaga através do ar e a máscara é um dos meios que mais contém essas gotículas e a forma com que ele se espalha pelo ar. Então preste atenção nesse vídeo que ele vai te ajudar a prevenir ainda mais o coronavírus e te ajudar a manter a saúde. Então vem comigo que esse vídeo está bem legal, bem informativo e vamos nessa. Partiu? Então galera, a primeira coisa é o seguinte, já tirei aqui minha colinha do bolso, já deixei tudo anotado aqui no meu celular. A primeira coisa é o seguinte, o tecido das nossas máscaras ele é de 100% algodão. A grande maioria dos nossos produtos são feitos desse mesmo material, o tecido é o mesmo e a gente trouxe eles aqui para as nossas máscaras, beleza? E as máscaras elas têm duas camadas para aumentar a proteção conforme a recomendação do Ministério da Saúde. Então essas foram as recomendações e a gente resolveu trazer isso também para as nossas máscaras, beleza? Vamos para o segundo. O segundo item, galera, é o seguinte, o tecido utilizado para a confecção das máscaras é um tecido virgem, ou seja, ele nunca foi usado antes. Ou seja, galera, todos os tecidos que a gente está usando para a confecção das máscaras, ele nunca foi usado, tá? Ele nunca teve nenhuma forma de utilização, a gente pegou diretamente lá da fábrica para estar podendo fazer as máscaras, beleza? Vamos pro próximo. E o terceiro item, galera, é o seguinte, durante a produção das máscaras, nossos colaboradores, eles estão trabalhando com as máscaras também e realizando recorrentes higienizações das mãos com álcool em gel, desde a confecção até a preparação para o envio. A gente até fez alguns vídeos, o Ian vai botar aqui para vocês darem uma olhadinha, que a gente está seguindo todas as indicações de higienização para também a máscara chegar em vocês da melhor forma possível, beleza, galera? Vamos para o próximo item. E o quarto item, galera, é o seguinte, para aumentar ainda mais a segurança de vocês, a gente da Opus recomenda que a máscara seja lavada antes do uso. Então, mesmo que a gente tome todas as precauções, todas as medidas necessárias de higienização para chegar a máscara legal até vocês, a gente recomenda que vocês façam a lavagem dela para não correr nenhum risco de acontecer alguma coisa, beleza? Então, isso é pensando ainda mais na proteção de vocês, beleza? Vamos para o próximo. E o quinto item, galera, é o seguinte, como lavar as máscaras? A gente aconselha vocês a fazer a lavagem com sabão neutro e depois passar a ferro em alta temperatura e com certeza dessa forma elas vão estar prontas para utilização. Então se vocês tomarem todas essas medidas de precaução, elas vão ter a máxima eficiência de acordo com tudo que a gente criou aqui para vocês. Beleza, galera? Vamos para o próximo. E o sexto e último item é o seguinte, galera. Após 2 horas de uso contínuo da máscara, a gente aconselha que vocês retirem e guardem dentro de uma embalagem plástica para uma nova higienização. Ou seja, caso esteja saindo por mais de 2 horas, leve uma máscara reserva para realizar essa troca. Então a gente indica que vocês, depois de estar 2 horas com uso contínuo ali da máscara, você realize uma troca. Porque depois de 2 horas ela já acumula ali algumas gotículas, então como uma medida de prevenção ainda maior, a gente aconselha vocês a estar fazendo essa troca de máscara também. Show, galera? Pessoal, muito obrigado por terem assistido esse vídeo. A gente espera que ele contribua com vocês para vocês utilizarem as máscaras de uma forma melhor. E a gente recomenda não só utilizar a máscara, mas também fazer a utilização do álcool em gel 70% e lavar as mãos frequentemente. Quanto mais vocês conseguirem se precaver, vai ser melhor, tá bom, galera? E se você quer adquirir alguma das nossas máscaras, é só acessar nosso site www.opusbrasil.com.br, que a gente faz entrega para todo o Brasil e a gente está fazendo delivery aqui para cidades de Petrópolis também. Então acessa o nosso site agora e adquira lá a sua máscara Opus. Show, acabou? Acabou. Deixa eu botar minha máscara aqui antes que esse morcego aqui me passe o coronavírus.